Piscina. Água. Mano, o cara tá bago. Você tá pensando a mesma coisa que eu? Lógico. Quarto. Banheiro. Já era, o quarto é meu. Ariel? Fria. Desodorante. Nossa, você tá com sorte hoje. Hoje eu tenho o novo Nivea Full Kick 24 horas de odor refrescante. Cheirinho de maçã. Rexona. Mano, e a piscina? Como é que tava lá? Boa. Ué, hoje tava ali, sabe? Banheiro. Ô, você só sabe falar uma palavra? Não sabe falar mais nada? Palavra. Tá. Acabei. E aí, o que a gente vai fazer agora? Ah, sei lá, bebe uma água. Celular. Ei, é o meu. Ô, é a Manuca, velho. Manuca. Feia. Manuca? Monstra. Manuca? Monstra. Manuca? Monstra. Vamos comer uma azeitona. Azeitona. Campainha. Ué, quem será? Visita. Oi, tudo bem? Eu sou vizinha de vocês. Eu vi vocês chegando e eu tava fazendo brigadeiro. Só que eu descobri que eu tô sem achocolatado. Vocês não têm achocolatado pra me emprestar? Pera um pouco. Nescau! Banheiro. Carrinho. Puta, aqui não tem nada. Onde que tá esse Nescau? Puta merda. Relógio. Mano, aqui só tem panela. E aí, o que tem? Pratos. Então, desculpa, a gente não achou o Nescau. Mas eu vi num fórum uma receita muito boa. Você pega o cacau, você seca ele, aí depois você moe ele e deixa cozinhando por umas 12 horas, eu acho. Aí bota um pouco de açúcar e leite, fica perfeito. Ó, que pena. Bom, eu vou lá pro playground. De repente, quem sabe a gente se encontra lá. Nossa, beleza então, pode ser. Playground. Playground. Banheiro. Vamos desistir, a gente não vai encontrar elas. Não, eu tenho a solução. Ah, luneta. Isso mesmo. Elas ali, olha, elas estão lá. Deixa eu ver. Não, não são elas não. Ah, quem sabe a gente não acha elas no próximo episódio.